Depois do ensino médio, eu me senti, aí sem essas amarras educacionais, eu me senti livre para ler o que eu estava disposto a ler. E aí com isso o mundo começou a se abrir de uma outra forma para mim, sobre mundo, literatura, como que não precisa ser um caminho só para seguir, para se chegar no conhecimento. E aí depois aí eu entrei na universidade já com mais antigo, com mais fora do normal, com 21 anos. E aí aí comecei no curso de física. E no meio do curso troquei para geofísica, porque eu tive uma experiência no antigo Instituto de Astronomia, que ficava lá na Água Funda. E aí para mim, a ciência daquele momento, eu sabia que eu ia seguir essa carreira. No segundo ano de física, eu troquei para geofísica, concluí o curso de geofísica. Aí o professor Ricardo me convidou para trabalhar dentro do laboratório por 2 anos. Aí depois desses 2 anos eu iniciei o mestrado, mas sempre trabalhando, fazendo pesquisa, né? E aí comecei o mestrado e depois comecei o doutorado e agora estou no meio para o final do doutorado. Então, e aí comecei a estudar um material novo. Então, fui um dos pioneiros para tentar entender uma relação com cavernas, nesse tipo de material. Pergunta mais inicial é qual o significado dos minerais magnéticos em relação ao clima? Então, eles respondem a que tipo de evolução para o passado, né? Então, se eu reconstruir o passado deles, da história desses minerais, o que tipo de informação eu vou poder recuperar? Será que é o solo, a vegetação? E por aí vai, isso no território brasileiro. São duas áreas diferentes. Então, uma outra área que eu trabalho também nesse mesmo material de caverna, são as estalagmites. Estalactite vem do teto, estalagmite vem de baixo, que é a que pinga, gotejamento. Então, além de marcar, por exemplo, o significado desses minerais que vêm do solo em cima da caverna, também serve para entender o campo magnético da Terra. Então, esses minerais, quando eles se depositam nas estalagmites, eles se alinham com o campo magnético da Terra e a gente consegue reconstruir, por exemplo, o passado no núcleo da Terra. Entender isso é entender, por exemplo, por que que nós vivemos em cima da maior anomalia magnética do planeta. Será que isso é um fenômeno que vai ocasionar uma reversão? Será que é um fenômeno que acontece de tempos em tempos? Então, essas duas são duas pesquisas, mas com o mesmo material e com os mesmos métodos que eu faço no meu doutorado. Então, comecei a estudar. Li um pouco de Kant, um pouco de Schopenhauer, e aí comecei a entender a ciência de uma outra forma. E depois parti para esses filósofos, o Thomas Kuhn, o Popper, e aí comecei a ver que existe uma relação entre a ciência praticada no dia a dia com essa ciência que tem um significado maior através do tempo, sem ser essa. Não é utilitarista e imediatista, ela tem uma razão de ser. Então, além disso, claramente, Gauss, que foi um gênio, o Fischer, estatístico, pessoas que fizeram grandes contribuições para a ciência. Acho que a ciência, ela muda vidas, né? Ela é capaz de, com a capacidade do ser humano de investigar e de conhecer o desconhecido, ele é capaz de tornar a vida das pessoas de uma forma muito boa. Por exemplo, você vê o GPS, hoje em dia você consegue andar em qualquer cidade do país, de vários países, mesmo sem falar a língua do país, através de um GPS, que é um satélite. Então teve toda uma corrida científica para fazer os satélites orbitarem, e você tem um sistema de localização que as crianças hoje não fazem ideia do desafio que foi na época. Então a ciência, ela revoluciona. Isso para falar de um exemplo simples, mas a ciência muda vidas, né? Olha, acho que tem uma frase que um professor aqui
da USP fala, que ele fala que ciência é 90% transpiração e 10% inspiração. Então não se prenda àquelas às ideias de que você tem que ter uma grande ideia sem saber. Então a transpiração vai fazer você conhecer cada vez mais, sem pressa, entender a historiografia da sua área. Então você vai estudar como a sua área chegou até aquele ponto, a ciência vai ficar muito mais plausível e palpável para você realizar. Acho que esse é um dos lemas que eu tento levar para a ciência.